dos pobres! Vai dos pobres! Vai dos pobres! Que é isso, Lula? É a polícia! Lula, eu vou te ganhar! Eu sou você e você, meu amor! Deus abençoe! Te amo, Lula! Eu te amo, Lula! Lula, Deus abençoe! Não tem problema, eu sou democrata! Lula, um abraço aqui, Lula! Vem aqui, Lula! Presidente, Carayunes, Pernambuco.